get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on. Agora são 12h30 para 1 da tarde. Estamos aqui no aeroporto de Guarulhos. Escolhemos essa comida levezinha, bem leve, para poder viajarmos, né, para Portugal. Então a gente comeu aqui no Vivenda do Camarão. Inclusive foi muito cara a comida, é R$69, minha gente, esse almoço. Mas a gente sabe, né, Vivenda do Camarão não é barato. Mas a gente escolheu por questão de comida leve. Agora estamos no Terminal 3, né, o Terminal Internacional do Aeroporto de Guarulhos. Já tá cheio por aqui, mas o nosso check-in já foi feito, foi check-in online. E é isso, vamos procurar onde é que está a Ibéria, a companhia aérea. E aí, preparado para a viagem a Portugal? Então, viemos aqui no Starbucks. Pela primeira vez, minha gente, eu vou experimentar o Starbucks na minha vida. Mas a gente já tá perto do horário, né, pra embarcar. Então a gente veio aqui no Starbucks experimentar um cafezinho pela primeira vez. Então, seguinte, esse é meu esposo Diego, ele não aparece aqui muito no canal. É a primeira vez que ele vai aparecer aqui e ele vai contar mais ou menos o que aconteceu. Eu ainda estou muito chateada, mas a gente precisa relatar, até para vocês ficarem seguros também, caso contratem essa companhia aérea. E aí, pessoal, eu não tenho o costume de falar em vídeo, né? Acredito que seja o primeiro vídeo que eu participo e né, explico a situação. O que acontece? Nós compramos um voo de Salvador para São Paulo pela Latam. Eu vim aqui demonstrar um pouco da minha tristeza, insatisfação. Primeiro com a humanidade, né? Com as pessoas, elas estão muito frias, elas não percebem o tanto que estão prejudicando o outro. Né, como isso pode, né, acarretar na vida do terceiro, né? O que acontece? Nosso sonho, a gente sempre sonhou em viajar muito, em conhecer lugares, né? A gente teve algumas oportunidades dentro do país de passear e também já fomos na Argentina em 2017, com muito esforço, muita luta. A gente não é rico e não nasceu em berço de ouro, não ganha muito. E o nosso sonho também é conhecer a Europa e Estados Unidos. Então fizemos um planejamento para viajar para Portugal. E a gente fez uma pesquisa, né, online, aquela busca de passagem e tal. E a que melhor apresentou a condição de parcelamento, de pagamento, foi a Ibéria. E a gente comprou um voo saindo de Salvador, porque a Ibéria só trabalha de São Paulo com escala em Madrid, depois chegando ao destino final. E aí nós fizemos assim: compramos uma passagem pela Latam
e depois compramos uma passagem de volta pela Ibéria. E eu vim falar um pouco da nossa insatisfação com essa empresa, né? A Latam, show de bola, né? Não temos o que reclamar. Muito bom. É uma empresa séria, empresa que você consegue falar com as pessoas, tem atendimento por telefone, tem presencial, né? A gente entende a dificuldade da pandemia, mas o assunto não é esse. O assunto é o descaso mesmo da empresa, da Ibéria, que não consegue atender um telefone, né? Nós passamos 3 dias tentando do meu celular, do celular da minha esposa, de outros telefones, simplesmente para tirar dúvidas, né? Apesar de a gente já ter viajado para a Argentina, a Europa é diferente. A Europa requer alguns critérios, requisitos de passe de viagem, né? Seguro viagem, atestado de vacinação, até pelo momento que nós estamos vivendo, né? Então, a gente queria tirar dúvidas. Eu consegui uma vez só, dentro de meses que a gente já comprou a passagem, as passagens, falar com essa empresa. E essa empresa é um total descaso. Não atende por telefone, não tem ponto físico em Salvador, só em São Paulo. E em São Paulo, malmente, tem 2 atendentes que fazem a liberação no embarque e ao mesmo tempo volta para o escritório em um horário específico e você tem que aguardar para poder falar com alguém. Certo? A gente não sabia de nada disso. Nós compramos sem saber, né? E o que aconteceu? Nosso voo, a gente chegou aqui em São Paulo, 11h20 da manhã, pela Latam, e eu estava previsto sair de São Paulo, de Guarulhos, para Madrid, que é a primeira escala, às 15h40. Então, de 11h30 para as 15h40, poderíamos, né, seguir com o nosso planejamento de viagem, que são as paradas de ir ao banheiro, beber água, se alimentar, as coisas normais, né? Registrar uma foto, até porque é um passeio e a gente não veio apenas de passar, a gente aproveita o máximo, né? É uma viagem, né? O chamamento, né? Completamente. Justamente. E às 13h30, mais ou menos, já que o voo estava previsto para 15h40, eu já tinha feito check-in online com muita dificuldade, nós fizemos, porque queria cobrar por assento, porque mesmo com 24 horas de antecedência, que é quando libera os assentos, a gente não estava conseguindo, né, apresentando diversos erros, selecionava o assento, o site caía, muitos problemas com a Ibéria, muito. Um aplicativo que não funciona direito, né, um site que cai o tempo todo, o telefonema que não atende. Então a gente fica sem escolha, né? Horas esperando que atendesse pra gente conseguir resolver. Eu não sei se é possível colocar os prints das ligações que nós fizemos, mas a Aline vai ver, vai tentar colocar para vocês alguns registros. É possível colocar. E a gente vai demonstrar que nós tentamos, né? E fizemos com muito custo ontem, às 21 horas, né? No caso, a gente está gravando esse vídeo no dia 9, que a gente perdeu o voo, 9 de novembro. No dia 8 foi quando nós conseguimos fazer o check-in à noite, às 21 horas. Ou seja, não tinha mais como fazer nada, nem falar com ninguém. Foi quando a gente conseguiu os papéis de embarque. Hoje de manhã cedo embarcamos. E aí, o que acontece? Fomos no guichê, né? Quando chegamos em São Paulo, às 13h30. Às 11h30, depois às 13h30, nós fomos no guichê pegar a informação do que deveríamos fazer, já que já tínhamos feito o check-in. Sim. Né? E aí o atendente, a gente chegou, boa tarde e tal, aquela coisa, né? Se identificou, falou o nome do voo. O atendente só virou e fez assim, é sim, é aqui. Não falou mais nada. Então nós entendemos que estava tudo correto dentro do que nós perguntamos. Que foi a pergunta? Eu vou pegar o voo IB6824, com destino para Portugal, mas vai ter uma conexão em Madrid. O que nós precisamos fazer? Já fizemos o check-in, precisamos fazer mais alguma coisa? Nesse guichê mesmo que nós temos que vir? Ele disse sim, é aqui, e não falou mais nada, virou para frente. Nenhuma informação. Pronto. Então nós entendemos que estava tudo ok, ele não trouxe nenhuma informação relevante. E aí eu quero abrir um parêntese, porque em Salvador nós fizemos a mesma pergunta para o funcionário da Latam, informamos que já tínhamos feito o check-in online, e ele disse, não senhor, agora o senhor tem que entregar a mala ali, até porque tem um horário para começar a embarcar as malas.
Olha a diferença, né? Poderíamos ser viajante de primeira viagem. Sim. E não tem muita experiência. E a obrigação do funcionário é informar. É alertar, ajudar. Né? Já que a empresa não tem escritório em lugar nenhum, a não ser em São Paulo, um escritóriozinho pequeno para situações operacionais, né? Nem atendimento ao público, de fato. Pelo menos que ficou esclarecido para a gente foi isso. Né? E quando nós chegamos lá, voltamos, né, às 14h44 para iniciar o embarque, o rapaz simplesmente do guichê disse: não, você não vai embarcar. Eu disse: é, por que que eu não vou embarcar? Ele: ah, porque o senhor teria que estar aqui até as 14h40. Eu falei: oh, e que horas são? Ele: 14h44, o senhor está atrasado. Eu falei: estou atrasado, eu tive aqui 1h30 da tarde, me disseram que estava tudo ok. Quem te disse isso? Sabe o jeito que fala? Eu sou cliente ou eu sou funcionário da empresa? Acredito que nenhum funcionário deve ser tratado assim, nem né? Nenhum funcionário merece ser tratado dessa forma. Pois é, mas a forma que ele me tratou foi como se ele me conhecesse e ele não me conhece. Exato. Sou cliente da empresa, mereço respeito, entendeu? E aí eu não gostei da atitude dele, falei: eu não estou lhe entendendo. Eu estive aqui, falei tudo que tinha falado, fiz as perguntas e o rapaz me disse: estava tudo ok, que era aqui. Ele: ah, é aqui, só que o senhor chegou atrasado. Só fazia repetir as frases, não era alguém que apresentava soluções. E aí ele simplesmente disse que a gente não ia poder embarcar. Eu falei: mas senhor, o embarque é até as 15h25. Aqui no papel diz que é das 14h40 às 15h25 e o voo está previsto para 15h40, ou seja, eu estou a 56 minutos do voo, por que eu não posso embarcar? Imagina. É regra da ANAC. Quando eles atrasam, é regra da ANAC também? Que a gente fica esperando. Ou então cancelam o voo, né? Quando eles cancelam o voo, é regra da ANAC também? Ou seja, a regra só vale para o mais forte, que é a empresa? Porque foi o que a gente passou hoje. Em nenhum momento a gente foi informado, né? Pessoas leigas que simplesmente estavam fazendo uma viagem e tratou com desdém. Justamente, e eu falei isso pra ele, falei: eu acho que vocês estão enganados. A gente não tem obrigação de saber. Quem tem que ter a obrigação de informar são vocês. É a empresa. Nós estamos aqui desde 11h30 da manhã, nós não somos irresponsáveis, nós viemos no guichê, nós fizemos as perguntas. E já tínhamos feito um check-in online, ou seja, era só embarcar a mala e entrar. Aí ele disse: se o senhor quiser, dispense sua mala de 23 quilos e entra só com a mala de mão. Imagina, desprezar a nossa mala com todos os nossos itens pessoais. E ainda citou: tem gente que faz isso na maior naturalidade possível. Tem gente que deixa pra trás e simplesmente pega o voo pra não ter o prejuízo. Eu falei: eu não tô entendendo você, cara. A gente tá aqui discutindo por causa de 4 minutos, onde ainda estão embarcando as pessoas. O avião não estava com a porta fechada. O avião não tinha nem ninguém dentro. Ainda estava na fase de raio-x, né? Aquela passagem, a parte de passar os objetos. Que ele mesmo falou, porque eu vi ele ligando para a gestora dele, seria a suposta gerente da Ibéria, né, de operação ali, aqui em Guarulhos. E aí ela disse que não estava autorizado liberar o embarque da mala, que se quisesse a gente poderia desprezar a mala de 23 quilos e ela liberaria para a gente entrar com a mala de mão. Eu falei: não, eu não fiz planejamento, eu não trouxe meus objetos pessoais, no caso, quase todos os objetos de minha esposa, né, onde tinha também remédio, coisas que são relevantes, né? Roupa, calçado, né? Quem ia cobrir esse prejuízo? Né? Eu não sou obrigado a fazer isso. Aí foi que iniciou uma discussão acalorada, porque a gente se desesperou, a gente se sentiu humilhado, porque eles simplesmente desdenhavam, entendeu? Exatamente. Não davam uma solução, não apresentavam uma solução. Ó, senhor, tudo bem, o senhor não vai conseguir embarcar nesse, mas vamos colocar o senhor em outra aeronave, de outra companhia, não sei, alguma coisa ele tinha que apresentar, ou até mesmo nos acalmar. E passar uma... Procurar resolver, né? Achar uma solução. Não, ele não tinha interesse em resolver e simplesmente ele já estava fechando o guichê. Exatamente. Eles já estavam fechando o guichê, já estava tipo assim, né? Vamos embora. Vocês se virem, né? Tipo isso.
Sendo que é um planejamento de meses, né? Um sonho de conhecer outro país e tudo mais. E a pessoa trata assim, dessa forma. Como se a gente fosse cachorro, sabe? Se a gente fosse um... Nem um bicho você merece ser tratado assim, sabe? E aí eu pedi pra falar com a gerente. Ah, a gerente só fica disponível às 16 horas, ou seja, quando o avião decola. Não faz mais sentido falar com a gerente 16 horas. Ela não veio antes. Né? E a gente insistiu. E ele disse que não era possível. Ok. A gente perguntou onde é que ficava o escritório de operação. Tinha que falar com alguém. E ele disse que ficava no andar inferior e que a gerente estaria disponível às 16 horas. Assim nós descemos e aguardamos de 15 horas, pasme, de 15 horas até 16h15, que foi quando o voo decolou. Mais ou menos 16h10, por aí o voo decolou, porque nós estávamos ao lado do pessoal de operação aguardando a gerente voltar. E nós ouvimos, decolou. Ou seja, não era nem 15h40, eles saíram 16h10. Exatamente. Nós chegamos 14h44. Será que em 2 horas não conseguiria despachar uma mala? Exatamente. É um absurdo. Ou seja, quando o avião atrasa, quando o aeroporto teve algum tipo de problema, que a aeronave teve algum atraso no destino, no voo anterior, né? Que acontece muito. Por mau tempo, por vários motivos. A gente não aguarda. Quer dizer, 4 minutos, que ainda estava em processo de embarque, os portões estavam abertos, deixando bem claro para que... Ah, mas aí você foi irresponsável, o portão estava fechado, a aeronave fechada. Não. Ainda as pessoas estavam em processo para embarcar. Não tinham embarcado ainda. Ou seja, de 14h44 até 16h10. Né, basicamente mais de 1h30. Pra gente estávamos dentro do horário, né? Porque era o que estava, a gente estava seguindo aquilo que estava escrito no cartão de embarque, então. Até porque a gente não tinha informação nenhuma, né? Em Salvador não tem escritório, os telefones não atendem, a informação é limitada, a gente não tem nenhum canal que funcione da Ibéria, né? Que dê uma informação exata. A gente esteve no guichê. O rapaz não teve nenhum pingo de proatividade e nem de esclarecer: senhor, o senhor não vai despachar a sua mala, não? O senhor já despachou a mala? Já que o senhor veio perguntar a informação de qual é o horário do embarque, né? Porque tinha algumas pessoas na fila e quando eu fui atendido já não tinha mais ninguém, ou seja, era o pessoal que já estava deixando as malas, né? E em seguida nós vimos vários casais, né? Acho que foram uns 3 casais, né? Famílias com a mesma situação. Né? E eu vi que um casal em específico que abordou minha esposa, eles providenciaram outro voo com outra empresa e com a gente não providenciou. Exatamente. Né? E quando a gente desceu para falar com a gerente de operação de Guarulhos, ela simplesmente disse para mim: vamos tentar amanhã colocar o senhor como lista de espera. Desse jeito. Eu falei: senhora, a senhora não entendeu. Eu sou o cliente da empresa. Que fui maltratado, fui humilhado, minha esposa chorando, a gente com risco de perder um planejamento, né, de meses, custo, porque agora a gente está aqui, como você percebe, num hotel simples, né, perto aqui em Cumbica, porque esse custo ninguém pagou, custo do Uber, mais de R$30, ninguém pagou. A gente vai ter que voltar amanhã, ninguém pagou. A alimentação, que a gente vai ter que comprar alguma coisa para comer agora à noite, ninguém vai pagar, certo? E a compreensão em relação a tudo isso? Ela disse: senhor, o errado é o senhor se atrasou 4 minutos. Como se estivesse falando que eu estava atrasado 4 minutos com a aeronave fechada. Não, 4 minutos do embarque que tinha acabado de começar às 14h40. Nossa, o ser humano não sei onde é que vai parar. A gente chorou um pouco, a gente ficou bem decepcionado, a família perguntando onde é que a gente está, e a gente não quer deixar ninguém, né, preocupado. Nossos pais são pessoas de idade. Exatamente. Mas a gente ficou nessa situação, né? E serve de alerta para vocês. Desculpa pelo desabafo, por algumas repetições, pelo vídeo grande. Eu não sou acostumado a fazer vídeo, a minha esposa sabe, esse é o primeiro vídeo que eu faço. Falando, ela me pediu para falar porque ela ainda está um pouco nervosa, se tremeu bastante.
né? Eu fiquei com enxaqueca, ela também. Estamos sem dormir direito porque é um voo internacional, nosso sonho, e a gente fez de tudo. A gente estava com todas as documentações em mãos, teste PCR, seguro viagem, passagem de volta, hospedagem, tudo. E ainda tem isso, né? Porque a hospedagem inicia amanhã, dia 10 do 11. Quem que paga o custo da nossa hospedagem? Porque agora a gente só vai chegar lá dia 11. Se assim Deus permitir, e a gente conseguir entrar na tal lista de espera. Porque o que nós pagamos foi uma janela e a cadeira do meio. Ainda tivemos que pagar a parte e ainda assento. Justamente. A gente teve que pagar um assento para eu poder escolher para sentar ao lado dela. Porque eles escolheram por ele. R$200 a mais. Você vê essa companhia como é que eles trabalham. Serve, né, de alerta aí. Por isso que a gente resolveu fazer o vídeo. Justamente. Pra alertar você sobre a companhia aérea. Porque a gente já teve problema desde o início ao fazer o check-in. E não estamos aqui falando em algo jurídico, até porque nós não somos advogados. Nós não temos nenhum tipo de conhecimento a esse respeito, mas vamos buscar o nosso direito e vamos conversar com pessoas, né, da área especializadas nessa área de direito do consumidor, porque isso é um absurdo, e vamos verificar. Eu cheguei, para finalizar o vídeo, eu cheguei até ligar para o meu seguro viagem. Infelizmente eles informaram que não contempla, só contemplaria se fosse por motivo de acidente, né, morte familiar, alguma coisa que precisássemos retornar ao nosso ponto inicial, que seria em Salvador. Fica aí o desabafo. Eu não recomendo, como cliente, eu não recomendo a Iberia para ninguém. Digo a vocês, procure uma empresa que tenha loja física, procure uma empresa que tenha respeito ao seu cliente, que atenda ligações, né, que dê suporte quando tiver uma situação como essa. E a gente acabou descobrindo, a duras penas, que a empresa não tem nem voos, ela só tem um voo por dia. Por dia. Imagina. E sem saber disso. É um voo por dia. E aí perdeu esse voo, já era, perdeu tudo. Agora a gente tem que passar para o hotel, ao nosso bolso. Se a gente não tivesse esse dinheiro, né? Aí fica de alerta. Nós amanhã vamos tentar embarcar novamente. Eles disseram que iam tentar colocar a gente, porque a gente fez uma pesquisa que deu R$8.000 por pessoa, só passagem de ida para Portugal, pelo fato de ser em cima da hora. Sim. Então a gente não tem esse dinheiro, né? Na verdade, não é à toa que a gente fez planejamento, né? Então, na verdade, tem que ter um planejamento. Esse dinheiro seria o nosso dinheiro para passear lá. Então a gente perderia o dinheiro todo que nós, com muita luta, levantamos para ir para lá, para Portugal. Exato. Com passagens, e a gente não vai fazer isso. Não vai. Entendeu? Bom dia, cara. São Paulo. Ixi, eu tô tremendo, não tá dando pra filmar. Aqui é Cumbica, São Paulo. Estamos ao lado de uma rodovia. Tivemos que pegar hospedagem pra ficar essa noite nesse hotel aqui. Um hotel simples. Até porque a empresa não pagou, né? Minha esposa tá com frio. Vai ficar um pouco frio hoje. A companhia aérea não pagou, porque eles acreditam que o erro não é deles, né? E eles não permitiram a gente embarcar, como vocês já sabem. E, inclusive, eu esqueci de falar, eles ligaram pra gente. Como eu tava falando, galera, inclusive eles ligaram pra gente quando o embarque estava acontecendo, mais ou menos uns 30, 40 minutos depois, né? E disseram: ah, é o senhor Diego Borges Leite? Eu falei: sim, sou eu. O senhor não vai embarcar no voo, não? Olha só, eu fui impedido pela empresa e a empresa me liga perguntando se eu não vou embarcar. Aí a funcionária falou, né, que ela estava dentro do avião aguardando o nosso embarque. E eu falei que eu fui impedido pela empresa. Ela: ah, então vocês resolvem aí. E tufo, desligou a ligação, né? Porque infelizmente eu não encontrei ninguém na empresa que quisesse de fato resolver
mas resolver que fosse bom para ambas as partes, né? Até porque faltou informação da empresa, faltou prestar um bom serviço, né? Ter canais de atendimento que realmente funcionassem. Essa é a minha insatisfação com a empresa Ibéria. E não aconselho ninguém a comprar com essa empresa. É isso. Não esquece de deixar o seu like e de se inscrever aqui no canal. Até o próximo vídeo. Deixe seus comentários e até o próximo vídeo. Obrigado. Tchau.